Olá, amigos, Domingão, e hoje o vídeo é muito especial para todos vocês. Nós vamos falar sobre vendas, vamos falar sobre lindas florações e um pouco de cultivo de orquídeas. Então, desde já, vou mostrar para vocês muita coisa que vai abrilhantar nosso vídeo hoje. Então, me acompanhe por cada minuto desse vídeo, não perca nada, porque é de fundamental importância para todos vocês. Então, vamos começar a mostrar as florações. Amigos, vejam bem, há alguns dias eu fiz um anúncio de vendas das Cattleyas Valkyrianas da NVenz Yourself, e tudo que vocês estão vendo aqui agora em caixas, aqui na frente, são todas plantas que eu já fiz vendas. Conseguem ver? E eu deixo um anúncio aqui agora, que é de muita importância para todo mundo que ficou de fora dessas vendas, que não conseguiu comprar a tempo, que eu já tinha finalizado as 50 plantas que eu tinha colocado disponíveis. Então agora eu faço um anúncio para vocês dizendo mais um novo anúncio de mais 50 plantas. Então vocês vão me chamar no meu WhatsApp 999410214-DDD27. Esse número também vai estar disponível aqui embaixo na descrição do vídeo. Porque fora o lote de plantas que já estão vendidas, que estão aqui nas caixas, eu tenho mais um lote de 50 plantas da NVenz Yourself, Cattleya Valkyriana. As plantas estão lindíssimas, como vocês podem ver, que eu já mostrei. Tem muitas particularidades no cultivo. Algumas têm as bainhas bem rubras, folhas muito claras. Gente, que trava a língua. Todas muito bem desenvolvidas. Eu já mostrei para vocês isso e fico encantado de ver sempre. Então, quem perdeu a oportunidade da primeira leva de plantas, tem a oportunidade agora de adquirir essa maravilhosa genética de Cattleya Valkyriana. Então, já deixo de antemão avisado a todos vocês que quem se interessar pode me chamar no WhatsApp, que nós vamos conversar bastante e tudo isso vai estar disponível. Lembrando a todos que as vendas são feitas muito rápido, graças a Deus, e são plantas muito boas, né? Nem preciso falar sobre a genética dela. E é isso aí. Agora vamos ver floração, porque, gente, está incrível a floração aqui. Todas essas plantas que eu vou mostrar agora, elas já foram vendidas. Mas cabe a todos vocês apreciarem essas lindas florações, porque eu gosto muito. Estou muito contente em tê-las aqui para mostrar para vocês. E eu tenho certeza que vocês vão gostar também. Olha só. Esse aqui é um cruzamento entre Cattleya Varneri com Brassavola digbiana. Muito linda. Olha só. Esse labelo é fantástico, né, gente? Fala a verdade. A cor muito linda, chama muita atenção. Muito perfumada. Eu gosto muito de híbridos que envolvem a Brassavola. O vegetal é praticamente todo de Varneri, vejam bem. Todo de Varneri. Mas esse labelo aqui chama muita atenção. Vou dar um close nele aqui para vocês verem como ele é todo peludinho na lateral da flor. Olha como que ela é. Ela tem um porte vegetativo muito bonito, a floração dela também é muito bonita. Então fica aqui para vocês essa floração. Também vou mostrar a vocês aqui agora mais um cruzamento fantástico, um pouco mais complexo. Olha só. Que lindo, gente. Cattleya Valkyriana vezes Sophronitis Witigiana vezes Cattleya Tigrina. Olha só essa floração. Está começando a abrir os botões. Gente, espetacular essa floração. Planta muito, muito, muito perfumada. Muito perfumada. Vou trazer ela mais para perto. Não sei se vai estar focando aqui. Eu espero que sim. Para vocês possam ver esse labelo, essa corzinha. Muito chique. E o porte vegetativo dela, muito baixinha, muito bonita. É uma briga genética, né, gente? Porque a Cattleya Valkyriana, ela é bem baixinha, como vocês puderam ver agora, que eu mostrei para vocês uma genética. A Cattleya Tigrina é bem caneluda, mas ela se manteve num porte pequeno, de muita floração, porque a Cattleya Tigrina, ela é de muita floração. Cattleya Valkyriana também. Então as flores ficaram muito legais. Sem contar a coloração que com certeza veio da Sophronitis Witigiana. Muito linda, né?
mais um híbrido que eu vou mostrar para vocês, que é também envolvendo a Cattleya Walkeriana. Olha só, esse aqui é Cattleya Walkeriana vezes Sofronitis Witigiana vezes Dolosa. O porte vegetativo também muito pequeno, muito perfumada. Olha aqui de pertinho para vocês verem. Parece muito uma Cattleya Dolosa Mini. Eu acho que a Cattleya Dolosa, também por ter Walkeriana nesse cruzamento, tomou totalmente a forma. O labelo muito plano. Olha só a flor. Muito plana também. Muito bonitinha. Gostei demais desse resultado. Essa é um resultado bem característico. Tipo, né? Ficou bem tipo. E eu vou trazer para vocês aqui agora, enquanto vocês veem essa imagem, uma outra planta do mesmo cruzamento, mas que ficou um tom mais rubra. Olha só. Vou deixar essa aqui agora e mostrar para vocês essa daqui nesse tom bem rubro. Fantástico, né, gente? Olha a forma disso, muito bonita. Fica para vocês esse belo registro de uma floração maravilhosa. Mostrado mais duas plantas. Eu vou mostrar para vocês agora uma touceira de Miltonia Moreliana Rubra. Olha que linda, gente. Essa floração parece muito uma bailarinazinha de saia, olha só. Eu acho que a flor se parece muito. Se vocês acharem também, deixem nos comentários para mim, para eu saber a opinião de vocês. Mas para mim se parece muito. Olha o enraizamento. Uma planta que gosta muito de ficar aérea, brota muito. Olha quantas brotações novas. Tudo de floração, gente. Olha quanta floração. Um arranjo muito fechado de flores, muito lindo. Então isso aqui é só para aguçar um pouco o gosto de todos vocês. São plantas que eu tenho o costume de disponibilizar para alguns amigos. As pessoas que me cercam sabem disso. Então fica esse registro aqui para todos vocês conhecerem um pouco do meu trabalho e ver linda floração, porque isso é maravilhoso. Mostrado tudo isso para vocês de floração, mostrado as plantas de venda, vamos começar a falar um pouco sobre algumas curiosidades de cultivo. Eu mostrei para vocês esses dias as minhas tilândsias estrictas, né? Olha aqui agora. Elas começaram a abrir... Procurar luminosidade. Começaram a abrir as florzinhas dela. As flores dela são bem roxinhas. Olha que curioso. É muito bonitinho de ver. Elas vivem assim, ó. Soltas, livres. Olha o enraizamento delas. Eu vou colocá-las num toquinho, numa casca de peroba, e vou deixar elas se fixarem. Gostam muito de sol, apreciam a umidade. Outra aqui também começando a emitir as suas flores. Elas são facilmente polinizadas sozinha na natureza por insetos. Não sei se beija-flor poliniza isso, não sei quem poliniza, mas sempre que eu vejo elas muito bem polinizadas. Vou andar pra cá agora, porque eu quero mostrar para vocês essa fantástica raridade. Cattleya percaviensis cerulea. Um item bem raro. Resultado de cruzamento entre Cattleya schilleriana e Cattleya acklandi. Plantas tipo desse cruzamento são bem difíceis de encontrar também. Mas quando se encontram esses resultados, são plantas tipo. Eu tenho uma aqui que eu já mostrei para vocês, florida. Está até segurando uma cápsula. E agora eu mostro essa para vocês, primeiro registro, antes da floração. O botão está imenso, então essa semana teremos vídeo onde eu vou mostrar essa planta florida. Estamos todos juntos aguardando essa floração, porque vai ser maravilhoso mostrar para vocês isso. E agora eu quero finalizar o vídeo mostrando a vocês como que a natureza é. Tem até aquela frase que eu gosto muito do filme Jurassic Park, que eu acho que todo mundo que... é adulto, adolescente ou criança, já viu esse filme? Quem não viu, precisa ver ainda. Que é A Vida Encontra um Meio. Realmente a vida encontra um meio.
Essa minha Cattleya Mephistogloss que vocês estão vendo aqui do meu lado, olha só. Esses três vasos, olha só. Um vaso, dois, três. Ela ficava pendurada ali em cima. Tem até um espaço vazio onde ficava o cachepô dela. E era um cachepô pequeno para uma planta que já estava muito grande. E o substrato dela estava muito feio. E eu tinha a certeza de que ele estava ácido demais. Estava entrando em decomposição, estava muito feio mesmo. E eu pensei, eu tenho que replantar essa planta. Só que se eu replantasse ela, ela não floresceria. Eu não replantei e ela não floresceu. Então foi um tapa na minha cara que essa planta deu. Porque ela é perfeita demais, de uma genética incrível. É uma Cattleya Mephistogloss roxa. Nunca vi nada igual, muito linda. Tem nas minhas redes sociais fotos. E vocês que me acompanham no canal vão ver essa planta florida ainda. Então, o pH do substrato estava ruim. O cachepô estava ruim, estava tudo péssimo nessa planta. Eu tinha que dar um cuidado a mais. E o que, que eu fiz? Com muita tristeza no coração, eu cortei essa planta em três partes. Eu cortei a frente nova de brotação, que estava com uma espata que eu achei que ia florescer e não floresceu, até cortei. Eu cortei o meio da planta que sobrou e a traseira dela. E agora eu vou mostrar para vocês como que a vida encontrou um meio. Essa daqui era a frente da planta. A frente da planta. Um broto que era pequeno cresceu gigantesco, está aqui abrindo as folhas. Olha a saúde desse vegetal. Está aqui abrindo as folhas. Maravilhosa essa planta. O meio da planta está aqui. Como vocês vão poder ver do meu ladinho aqui, ó. Deixa eu procurar a luminosidade. Olha só o broto crescendo aqui do lado da etiqueta, olha só do lado o broto crescendo. E ainda tem mais gemas vivas aqui para brotação. Então o meio também está brotando. E o que eu quero mostrar para vocês de diferencial mesmo é a traseira dessa planta. Me deixou bobo a traseira dessa planta. Eu vou procurar um local bem ensolarado aqui, porque eu quero mostrar isso aqui para vocês. Opa, cai não. Olha só, a traseira brotando. Olha só, deixa eu puxar aqui para perto. Olha só, um broto novo ali, bem iluminado, broto novo. E mais um brotinho novo aqui, pequenininho. Então, numa traseira, duas brotações novas. E isso é maravilhoso de se ver. Olha só, na traseira, duas brotações novas. Não tem adubo milagroso. Não tem chá de nada colocado aqui. Nada, nada, nada. Tudo simples. Essa planta só recebe Ciacrope. Todas as noites eu molho todas as minhas plantas. E uma vez por semana ela bebe uma dosagem moderada de Ciacrope. Todas as minhas plantas. Então esse resultado vem. É só a gente ter paciência, é só esperar. Não precisa de fazer nada mirabolante e achar que vamos ter resultados mirabolantes, que isso não vai acontecer. Então espero que vocês gostem desse vídeo, que seja de muita importância. Apreciem bem essas florações, repetindo, para vendas, vocês podem chamar no WhatsApp de vendas, que o anúncio vai estar lá para todos vocês, DDD 27, número 999410214. Esse número e as minhas redes sociais estarão aqui abaixo desse vídeo. Vocês podem clicar na descrição que vocês vão ver. E lembrando, já deixa o like para esse vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, porque todos os dias temos vídeo de cultivo de orquídeas. E para essa semana eu tenho algo muito especial para vocês que eu não vou contar, vai ser surpresa. Então me acompanhe. E peço sempre que vocês compartilhem com seus amigos, famílias, redes sociais, esses vídeos, para que mais pessoas entrem nesse nosso mundo de orquidofilia, porque é muito gratificante. Então é esse meu recado. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.